noite a todos. Boa noite. Que felicidade ver você ali cheio, rostinhos lindos, alegres, felizes. E hoje vocês vão apreciar uma música maravilhosa. A orquestra está divina. Eu quero agradecer a todos vocês pela presença, pelo sacrifício de ficar aí fora no calor. Está extremamente quente, mas olha que beleza quando a gente vê a casa cheia, né? Isso é muito importante, os rostinhos felizes, sempre nos apoiando, dando a maior força para a gente. Eu fico muito feliz, a nossa orquestra vem caminhando de uma maneira muito boa, justamente porque vocês nos acompanham, né? A presença de vocês aqui é que impulsiona a nossa orquestra. É isso, gente. Vocês fazem parte, é a alma da orquestra, são vocês, tá bom? Então, as boas-vindas, a nossa temporada começando, que será linda, maravilhosa. Vou passar para o Paulo agora, que hoje vocês vieram para ouvir, não para ouvir a gente falar. Lourdes, presidente da nossa associação, o mantenedor da orquestra. Esse ano é um ano muito especial para nós todos, né, porque a gente tem uma comemoração dupla, né, Lu? A Sinfônica está comemorando 10 anos, né, de fundação desse ano de 24, e a nossa associação mantenedor, que é quando tudo começou, está comemorando 20 anos, né, ou seja, 20 anos que nós começamos esse trabalho na Iatuba, né, com a orquestra jovem, né, e hoje nós temos a Sinfônica, né, Lu? Temos uma escola de música da Sinfônica, temos a Orquestra Jovem que se mantém. E no final do ano passado, esse ano, nós criamos outras duas orquestras na cidade, que é a Alegretto, que começou esse ano, que é uma orquestra de iniciantes mesmo, e essa aqui, que é a Allegro, que é uma orquestra de estudantes também na nossa escola. E nós ficamos muito felizes, na verdade, né, Lu? Porque é um trabalho que não se fica apenas na Sinfônica, que a Sinfônica é só o topo da pirâmide, a gente sempre fala sobre isso, né? A gente tem todo um trabalho, né, na cidade, né, tem o também, que é o nosso festival, enfim. São coisas que a gente acredita que são importantes para até para fixar a orquestra, né, para fixar a música, né, na cidade. Então é todo um movimento, né, de não só os conceitos, não da parte só artística, mas também da parte pedagógica, né, de formação desses jovens, dessas crianças que, assim como alguns músicos da Sinfônica, começaram como eles, crianças, aqui, né, e hoje estão na Sinfônica, como a Jéssica, que é uma das coordenadoras desse grupo, das regentes, né, eles também, até 10 anos, poderão estar com a gente aqui na Sinfônica, né, e essa é sempre a nossa ideia, né, até antes, se quiser. Você tem algumas pessoas em pé, tem alguns lugares pulverizados por aqui. Tem uns 10 lugares, assim, de um em um, né? Se alguém tiver interesse, pode vir aqui pra frente. Então, Jéssica Alfredo, que são os agentes da Allegro, que vão coordenar essa parte da participação. Só antes de começar, a gente tem uma política de ser um conceito aberto sempre, né, sem restrição de idade, sem nada, mas nós sempre pedimos aos pais, né, ter um pouco de bom senso, né, como eu sempre brinco aqui, às vezes a criança vem e ela não quer ouvir Mozart, ela vem para ouvir Tchaikovsky, então ela se manifesta, né, de uma forma não muito intrusiva, talvez não goste muito. Então, assim, o melhor sinal da criança, né, a gente pede para sair, tem um foyer, né, depois a criança acalmar, voltar, né, porque para que todos possam ter uma noite agradável de música. Boa noite. A Orquestra Allegro está muito feliz com o convite do maestro Paulo e do espaço da Sinfônica, né, que abriu para a gente. A gente trouxe duas peças imitativas, quer dizer, os violinos tocam a voz, os violoncelos gritam, as
segundo os violinos, as violas, isso para ninguém ficar com disputa assim, ah, eu tenho a melodia, ou eu só fico acompanhando, né? Então, toda a orquestra vai tocar os temas. Só que a gente pensou num repertório que já pensasse num repertório sinfônico, né? Então, a gente trouxe um arranjo de um tema de Mahler, que, na verdade, é uma canção conhecida, né? Frequejac. E depois a gente vai fazer uma peça com uma sonoridade um pouquinho mais dura, né? Mais experimental, do Gravato, em cima de um tema eslovaco. Então agora, para a gente começar, eu chamo a professora Jéssica. Não vai ter flautas, não. Tá. Vai.
queria agradecer a participação dos professores Sérgio, Iris, da Sara, nossa colega da orquestra, e do professor Rogério, que contribuíram aí com a orquestra hoje no concerto. Muito obrigado. Boa noite a todos de novo. Então agora a Sinfônica mesmo. O programa dessa noite é um programa especial, né? São duas obras que estão relacionadas, de um certo modo. Então a primeira delas é a abertura das Bodas de Fígaro, né? Que é uma obra escrita, uma ópera, né? Escrita sobre um libreto, né? Sobre uma peça de teatro, né? Do mesmo nome, de Pierre Beaumarchais, que era um autor francês, e que trata a nobreza de uma forma um pouco ridícula, né? Então, assim, é uma peça que foi escrita um pouco antes da Revolução Francesa, né? E já tinha esse caráter de uma forma sutil, né? Fazer uma crítica aos abusos da nobreza, né? Então, essa ópera conta a história do conde que tenta seduzir a noiva do Fígaro, né? E o Fígaro, como ele é funcionário do conde, né? Ele é um servo, ele não pode bater de frente, mas ele despertamente vive colocando o conde em situações ridículas, né, com essa história dele de tentar seduzir a mocinha da história. Então, abertura da Bodas de Fígaro.
próxima, como é a próxima, já é a última peça. Eu queria agradecer, né, primeiro, a presença de todos vocês, dizer que isso é importante para nós, né, do Teatro Cheio, como a Lu falou, porque todo o nosso trabalho é feito principalmente para a cidade, né, para a comunidade, então a gente percebe, como Teatro Cheio, esse reflexo, vamos dizer assim, que a gente faz, para a gente é importante, para a cidade também é importante, então a gente tem um diálogo que eu acho que é muito saudável. Agradeço também à Secretaria de Cultura pelo apoio, né, sempre incondicional, né, a todos os nossos projetos, não só a Sinfônica, mas a Escola de Música, a Orquestra Jovem, todas as nossas atividades aqui na cidade. Agradeço também à diretoria, né, a Lourdes e todos os membros que fazem parte da associação, que mantém a orquestra, que fazem um trabalho voluntário, né, um trabalho muito importante, às vezes oculto. E agradeço também à produção, ao Vitor, Marcelo, a Ariane, a Ana, a todos que trabalham, né, também nos bastidores para que não só esse concerto, mas que toda a temporada aconteça. Até peço uma salva de palmas para essas pessoas. E falta um aviso, né, sempre terminantemente proibido tirar foto e filmar, né, a menos que vocês postem e marquem a Orquestra Sinfônica de Indaiatuba, né, do contrário, vocês todos estão sob risco de processo da Sinfônica. E aproveito também e peço para vocês seguirem a orquestra para saber das novidades, dos concertos, né, o concerto que vem é um concerto muito interessante também, né, a gente vai trazer o Paulo Rossi, que é um grande pianista, um dos maiores pianistas brasileiros da atualidade, então vai ser um concerto imperdível, que eu considero a segunda parte desse concerto, né, que a gente está vendo hoje, porque a gente vai fazer a Iorca, né, a Sinfonia número 3, que é uma obra importantíssima, né, para a orquestra sinfônica, né, para o mundo sinfônico, uma sinfonia que mudou, né, um divisor de águas, né, na história da música, e inaugura, vamos dizer assim, um estilo que alguns músicos chamam de estilo heróico na vida de Beethoven. E o concerto Imperador, que é o que o Pablo vai tocar no próximo concerto, ele encerra esse ciclo, né, esse período de Beethoven. Então eu considero que são dois concertos, meio que a primeira parte e a segunda parte. Então quem vem hoje é obrigado a vir também no próximo, dia 13 de abril. E a sinfonia, então, ela tem esse nome, né, ela foi escrita primeiro por Napoleão Bonaparte, né, o Beethoven era um grande admirador, ele achava que Napoleão encarnava, né, os ideais da Revolução Francesa, né, Beethoven era um compositor bastante idealista, né. E quando ele termina essa sinfonia, que ia se chamar Bonaparte, inclusive, Sinfonia Bonaparte, ele descobre que o Napoleão tinha se autocoroado, né, imperador, né, então para ele isso era uma traição. Então ele muda, né, ele muda para a Sinfonia Heróica, uma sinfonia composta para celebrar a memória de um grande homem. Né, então, de certo modo, Napoleão morreu ali naquele momento. E eu convido a todos a fazer um exercício, né, uma sinfonia que tem vários momentos, né, de caráter dramático, né, os momentos mais delicados. Então, eu convido a todos a pensarem na memória de um grande homem, né, não precisa ser ninguém famoso, pode ser um grande homem para vocês, e deixarem a música, ao longo de toda a sinfonia, conduzir as memórias em direção a esse grande homem que vocês estiverem pensando. Então, com vocês, Sinfonia 3 de Beethoven, Heróica.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
todos, né, para o nosso próximo concerto, dia 13 de abril, com a marca na agenda. E sigam a gente também nas redes sociais, tá bom?